Entrevista no JCTV. O jornalista Paulo Júnior conversa agora com Dom Rosalvo Cordeiro de Lima. Boa noite, Paulo. Boa noite, Luciana Martins, a todos que acompanham o JCTV edição da noite. Agora vamos ao nordeste do país, a Itapipoca. Dom Rosalvo, que está há pouco tempo como titular de Itapipoca. Dom Rosalvo era bispo auxiliar de Fortaleza, ficou durante 9 anos e meio em Fortaleza e está há menos de 6 meses em Itapipoca. Como é para um bispo um início de ministério? Boa noite, Dom Rosalvo. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos. Aqui, o início do... Agora, como bispo titular de Itapipoca, então, para mim, foi muito bom pela experiência de bispo auxiliar também que tive em Fortaleza, que fui muito bem acolhido. E, graças a Deus, contamos com todas aquelas pessoas que já levavam adiante esse trabalho, trabalhos pastorais, administrativos da diocese. E fui muito bem acolhido e me sentindo mesmo, já pela preparação que tinha de antes, já creio que posso contar com aquelas pessoas que já estavam à frente da diocese. Né? Já compomos o novo conselho de presbítero, colégios consultores e agora seguimos adiante com o trabalho. Muito bem nesse sentido. Dom Rosalvo, como celebrar em Itapipoca Corpus Christi? Sendo que Itapipoca, o senhor está me dizendo que tem três realidades, né? Praia, sertão e serra. Como, então, celebrar Corpus Christi no momento de distanciamento, né? Aqui é chamada cidade dos três climas, até porque o próprio município de Itapipoca, ele é composto por também 12 distritos, então também... compõe essa realidade. Então, parte está na serra, parte está no sertão e também parte está na praia. Isso dentro do próprio município de Itapipoca. Não é? Então, são realidades diferentes e cada realidade dessa prepara o Corpus Christi de modo especial. Alguns podem fazer carreatas, né? Outro... celebrar mesmo ao entorno da igreja ou a procissão interna, conforme a realidade de cada município, mas todos participarão ativamente e trabalhamos nessa comunhão. As portas das paróquias na catedral vão ser abertas para receber doações, mantimentos, cobertores ou não? Cobertores não, que aqui não tem essa questão do frio, pelo menos. A necessidade maior mesmo é de comida, por isso que a pobreza tem aumentado naturalmente nesse tempo de pandemia e as ações sociais também da diocese têm se movimentado, né, para isso. E também as paróquias fazem essa campanha nesse momento de Corpus Christi para, né, que possam trazer alimento aberto, né, ao público, porém restrito, né, apenas com 25% da capacidade, mas há muita participação online, e agora com os meios existentes, então fica mais fácil a participação também e a solidariedade entre todos. Dom Rosalvo Cordeiro de Lima, titular de Itapipoca, no Ceará, muito obrigado pela sua participação aqui no JCTV, edição da noite. Um grande abraço para o senhor.